Minha gente, ó. A geladeira que eu já limpei. E ficou assim, ó, limpinho. E limpei aqui a porta também. Eu organizei e vou limpar pro lado de fora agora. O que é isso? A geladeira ficou assim, ó. Passei um pano ali na porta. E aí embaixo e aí do lado também. E ficou assim. Mas passou da hora já.
Meus amores, olha aqui, ó. Nem mostrei ele pra vocês quando eu terminei, mas eu vou mostrar agora como ficou assim. E agora eu vou colocar ele pra assar. Já eu volto com ele assar. Meus amores, ó. Meu cafezinho da tarde já está pronto. Olha aí que delícia. Bom dia, meus amores. E aí, como vocês estão? Tudo bem com vocês, gente? Por aqui já é outro dia, meus amores. Vim finalizar o vídeo aqui com vocês, né? Gravei um pequeno vídeo aí da minha rotina. Não gravei, meu vídeo não ficou muito grande, gente, porque, como vocês sabem, não tenho muito tempo, né? Então, quando eu tenho tempo, que eu chego do trabalho, aí eu vou gravar meus vídeos, vou gravar minha rotina. Mas o vídeo não ficou muito grande. Mas eu vim finalizar o vídeo aqui com vocês, gente, que eu tô editando o vídeo pra me colocar ele hoje no canal. Porque, como vocês sabem, né, é muito difícil gravar vídeo. Tem que gravar, tem que editar, então não é você gravar e já colocar no canal. Aí não tem como você gravar e já colocar, né? Você tem que editar. Mas eu vim finalizar o vídeo aqui com vocês, meus amores. Hoje por aqui já é outro dia já. Como vocês veem, já tô com outra roupa aqui. Vim só finalizar o vídeo pra vocês. Que eu não finalizei ontem, né? Aí eu vim finalizar o vídeo aqui hoje. Ontem deu uma chuvinha aqui, gente. Ontem de noite deu uma chuvinha. Amanheceu, choveu, mas tá quente, tá abafado. Não tá fazendo aquele sol quente, mas tá abafado. Não tá friozinho, não. Tá bem abafado mesmo, amassado. Mas é isso aí, meus amores. Vim finalizar o vídeo aqui com vocês. Espero que vocês gostem do meu vídeo. Deixa o seu like aí, gente. Comenta aí embaixo pra me saber o que vocês estão achando do meu vídeo. Porque se vocês comentarem, gente, o YouTube vai entender que vocês estão gostando do vídeo e vai liberar mais para mais pessoas. Então, por isso eu peço a ajuda de vocês com seu like, com seu comentário aí embaixo. Se você não for inscrito ainda, se inscreva, ativa o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. Mas é isso aí, meus amores. Um beijo e até o próximo vídeo.